caros acadêmicos, amigos da Academia Brasileira de Letras, senhoras e senhores, nós hoje vamos falar de um acadêmico que nos deixou recentemente e nos deixou com muitas saudades. Ele foi um grande acadêmico, honrou essa Academia Brasileira de Letras e, ao mesmo tempo, foi um grande amigo, um amigo de todos os seus companheiros e confrades da época. Os que não conviveram com ele não terão tido a ocasião de ver como ele era dedicado não só à casa, mas também à amizade com os acadêmicos e também dedicado à nossa memória com participação efetiva em todas as sessões que ele participava. O nosso ciclo de literatura e medicina, então, essa homenagem a Moacir Schlier, presta um serviço não só à memória da casa, porque isso ficará gravado nos nossos anais, mas também gravado pela internet. E nós estamos, então, transmitindo essa homenagem a Moacir Schlier através da internet, e o nosso site da Academia mantém o programa, a conferência, durante 30 dias e permanece e atinge, como sabemos, a internet atinge o mundo todo. Né? Hoje nós vamos ter a presença aqui. Antes de mais nada, eu gostaria de ressaltar e de informar que nós temos a honra de ter a presença aqui de Judith Schlier, mulher de Moacir Schlier, para quem eu peço uma salva de palmas. Não só esposa, companheira, mas uma permanente divulgadora da memória de Moacir Schlier. Tem trabalhado muito nesse sentido e demonstra não só o seu amor, que foi grande, mas que um amor que perdura não só por ele e pela obra dele, que é extensa, como nós vamos ver, que é uma obra de grande valor literário. Ele será talvez um dos grandes nomes, ou talvez, se não, o grande nome da literatura brasileira do fim do século XX, do começo do século XXI, e com uma produção de mais de 70 livros, eu creio, uma coisa assim. Mais de 80 livros, quer dizer, e ao lado de um trabalho permanente na sua profissão, que era de medicina. Então, Judith Schlier mantém essa chama acesa de mostrar ao Brasil todo a obra e a vida de Moacir Schlier. Muito obrigado pela sua presença, Judith. Nós vamos ouvir, então, Gabriel Oliven, que vai falar sobre o tema Território da Emoção, o Encontro das Palavras na Trajetória de Moacir Schlier. Gabriel Oliven conhece bem a obra de Moacir Schlier, é um jornalista gaúcho radicado há 30 anos no Rio de Janeiro, formado em jornalismo pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, com pós-graduação em comunicação empresarial pela Universidade Cândido Mendes. Foi repórter e chefe de reportagem do jornal O Globo. Foi editor de política e economia do jornal O Dia. Foi diretor de comunicação social da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Atualmente, trabalha como coordenador-geral da Lupa Comunicação. Ao lado de sua irmã Judith, foi um dos idealizadores da exposição O Centauro do Bonfim, de 2014, sobre a obra de Schlier, que atraiu um público de mais de 100 mil pessoas. Com a palavra, então, Gabriel Oliven. Por favor. Boa tarde. Eu quero agradecer ao jornalista, colega. E acadêmico Cícero Sandrone pelo convite, pela gentileza de me receber aqui hoje na Academia, nesse ciclo Literatura e Medicina, para falar da obra de Moacir Schlier.
Quero saudar todos os acadêmicos aqui presentes. Quero fazer um agradecimento especial à minha irmã Judith Sclier, que veio especialmente de Porto Alegre para assistir esse painel, e a todos os amigos, familiares, colegas que estão aqui presentes. É uma alegria partilhar esse momento com vocês. Esse painel ele é especial por dois motivos. Em primeiro lugar, porque há 14 anos, exatamente no dia 22 de outubro de 2003, Moacir Sclier tomava posse aqui na academia, na cadeira de número 31, na sucessão de Geraldo França de Lima. E ele estava radiante naquele dia, ainda tentando se acostumar com fardão, espadim, e nós, da família, estávamos radiantes junto com ele. E aqui ele fez muitos amigos, ficou muito próximo dos confrades, mesmo não sendo ele um carioca, mas vinha para as reuniões todas as quintas-feiras, representou a academia em diversos eventos, tanto no Brasil quanto no exterior. Em segundo lugar, porque, por uma coincidência, esse ano nós comemoramos 80 anos de nascimento do Moacir. E, para celebrar esse ano especial, a família preparou uma série de eventos, de homenagens a ele, em forma de exposições, seminários, debates, espetáculos de dança. Agora mesmo, em Porto Alegre, nós estamos tendo uma exposição exatamente sobre a área médica, a atividade médica do Moacir. Vamos ter lançamentos de livros, relançamentos de livros também. Então, esse está sendo um ano com mais de 20 atividades sobre a obra de Moacir, tanto em Porto Alegre, principalmente em Porto Alegre, foi a cidade natal dele, mas também aqui no Rio de Janeiro e em São Paulo. Inclusive, tivemos a honra de ter Antônio Torres participando com a gente em Porto Alegre, junto com Zuenir Ventura, de um debate chamado Moacir a Quatro Vozes, que reuniu também Luiz Fernando Veríssimo e Inácio Loyola Brandão em Porto Alegre. E teremos muitos eventos até o final do ano. E isso, por que que a gente está ressaltando a figura do Moacir nesses 80 anos? A gente sabe que no Brasil, um país de pouca memória, muitos escritores acabam esquecidos, não importa a qualidade da obra deles. E a família tem um papel fundamental na preservação desse legado. E quando se trata de Moacir, esse legado é fundamental. São mais de 80 livros publicados, milhares de crônicas, filmes e peças inspirados no trabalho dele, e tudo isso com um estilo único, em que ele combina as raízes judaicas e gaúchas com um texto cativante e doses generosas de realismo fantástico. Essa é a identidade que ficou marcada para sempre na obra do Moacir. Romances como A Guerra do Bonfim, O Exército de um Homem Só, A Mulher que Escreveu a Bíblia, hoje já são clássicos. Moacir foi traduzido para mais de 15 idiomas. O Centauro no Jardim, por exemplo, foi considerado em 2002 pelo National Yiddish Book Center dos Estados Unidos, um dos 100 melhores livros de temática judaica do mundo. Então, cabe a nós participar de eventos como esse para lembrar e relembrar a trajetória do autor que nos deixou em 2011. A frase que define a interseção entre literatura e medicina na vida de Moacir é a seguinte: a medicina é um mergulho na condição humana, a literatura também. Moacir mergulhou fundo nas duas. E de cada mergulho que ele fez, ele trouxe à tona pequenos tesouros, tesouros em forma de romances, tesouros em forma de crônicas, de artigos e também de políticas públicas de saúde. Nós vamos analisar aqui um pouco da trajetória médica do Moacir para poder explicar como ela influenciou a carreira literária dele também e mostrar como esses tesouros que ele resgatou permanecem vivos, atuais. Medicina e literatura semearam um campo muito fértil na trajetória do Moacir, que nos deu clássicos, que perduram até hoje. Esse painel que nós vamos apresentar agora, ele é mais do que um trabalho formal, um trabalho acadêmico, longe disso. Ele é um depoimento afetivo de alguém que conviveu de perto com Moacir, acompanhou boa parte da trajetória dele e, sobretudo, aprendeu e ainda aprende até hoje com os ensinamentos dele. Moacir, ele começou a escrever ainda criança. Os pais deles eram imigrantes judeus vindos da Bessarábia, que é a atual Moldávia, e a mãe dele, Sara, ela foi uma professora primária que, desde cedo, alfabetizou os três filhos e estimulou-os, desde criança, a lerem e a escreverem. Obrigava os três filhos a escreverem diariamente redações que ela mesma corrigia e entregava a eles de volta.
o pai do, seu, do Moacir, o seu José, era um grande contador de histórias, e foi dele que o Moacir herdou principalmente o prazer da narrativa, né? Inspirado também, claro, em mestres como Monteiro Lobato e Érico Veríssimo. Mas o pai dele passou essa tradição milenar judaica de contar histórias, e o Moacir absorveu isso plenamente. O primeiro texto do Moacir foi uma autobiografia escrita aos 7 anos, num papel de embrulhar pão, que, aliás, era o único papel disponível na casa dele na época, era uma casa muito humilde, e o papel que ele tinha à mão era um papel de embrulhar pão. E ele ficou chateado porque o papel era muito pequeno para tudo aquilo que ele tinha que escrever aos 7 anos de idade. É óbvio que ele não lembra tudo que foi escrito, mas ele lembra da primeira frase, que dizia o seguinte: quando eu nasci, correu pela vizinhança que meu nome era Moacir e meu apelido era Mico. E Mico foi o apelido que acompanhou Moacir pela vida toda. Os amigos, os colegas, a família, só o chamavam de Mico. Era o apelido carinhoso dele. E quando o doutor Moacir ficava com o ego muito inflado pelo reconhecimento do trabalho, pelos títulos, ele lembrava do Mico, e aí ele voltava à sua verdadeira dimensão. Porque o que ele queria, o sonho dele, era ser reconhecido como escritorzinho do Bonfim, né, o bairro onde ele nasceu, em Porto Alegre, e que ele projetou para o mundo. Então, quando o doutor Moacir ficava muito assanhado, ele lembrava logo do Mico, e aí ele lembrava quem ele de fato era, né, que é a identidade que ele se acostumou. Essa é a dona Sara, com o Moacir, à esquerda, e o irmão dele, Vremir, né? Nos tempos em que ele já estava escrevendo, já estava fazendo mais do que escritas em papel de embrulhar pão. Uma frase que define o trabalho médico dele, a interseção entre literatura e medicina, ele escreveu num livro chamado justamente Território da Emoção, que dá título a esse painel. Além do território da emoção humana, médicos e escritores compartilham um instrumento comum, a palavra. É claro que, nos dois casos, a atitude é diferente. O médico avalia a emoção, o escritor utiliza como matéria-prima. Interesse pela medicina veio de um sentimento misto de medo e fascínio por doenças. Medo não de que ele ficasse doente, porque era até uma justificativa para ele não ir à escola, mas o medo de doenças dos pais ou dos irmãos. Aí era aquele pânico, o que que faz? Chama um médico, toma remédio. E era a figura do médico que fascinou Moacir. Que responsabilidade é essa, que poder é esse que tem um homem, uma mulher, de ministrar uma receita que cura as pessoas, que pode fazer a diferença entre vida e morte? E ele se fixa muito no relacionamento entre médico e paciente. A relação desses dois permeia boa parte da obra dele e permeia muito das políticas públicas nas quais ele se envolveu como sanitarista anos depois. E aí ele passou a ler muito sobre isso. A relação médico-paciente instigou ele a ler sobre assunto, não só livros médicos, não só literatura médica, mas romances que tinham a medicina em primeiro plano. É um caso clássico, é o Olhar e os Lírios do Campo, do Érico Veríssimo, que fala justamente da mercantilização da medicina e sublima bastante a figura do médico. E ele tem uma frase que ele escreveu anos depois: a medicina opera pequenas ressurreições diante do aguilhão da morte. A última palavra é a da morte. Mas, enquanto ela não chega, a medicina tem muito a dizer, e a literatura também. Quando Moacir acabou o período escolar, era natural, então, que ele se encaminhasse para a Faculdade de Medicina, né, para a qual ele foi aprovado em 1955. E a medicina se transformou na grande utopia do Moacir. A utopia no sentido de ajudar a reduzir as desigualdades, de promover o bem-estar social, de ter um contato mais humano entre médico e paciente, uma coisa que estava em desuso já naquela época. E ele acreditava piamente que a medicina é a arte de cuidar da humanidade. E é isso que ele se dedicou, né? Quando ele se formou, em vez de abrir um consultório particular num bairro chique de Porto Alegre, ele foi tratar de saúde pública e seguiu carreira como sanitarista. Quando ele entrou na faculdade, imediatamente ele passou a colaborar com o jornal do diretor acadêmico da faculdade, que era o jornal O Bisturi, e passou a publicar vários textos sobre temas médicos.
Os colegas gostaram muito do trabalho dele, incentivaram ele a lançar um livro com aquelas crônicas, aquelas angústias, as expectativas de um médico em formação. E ele publica o primeiro livro da carreira dele, que chama justamente Histórias de Médico em Formação. Esse livro foi publicado em 1962, com a ajuda de editores e, principalmente, com a ajuda do pai e da mãe dele, que obrigaram toda a vizinhança e resolveram eles a comprar cada exemplar que eles tinham em mãos. Então, a primeira edição esgotou, em uma semana já não tinha mais o livro disponível. Mas o livro também recebeu muitas críticas negativas, né? E relendo a obra depois, ele não gostou de várias coisas que ele tinha escrito, achou o livro, de fato, ruim. Ele não estava pronto, ele não estava maduro. Ele recolheu o livro, esse livro nunca mais foi reeditado, hoje você ainda encontra em sebos, né? Mas ele nunca mais foi reeditado, e o Moacir só foi publicar o livro seguinte dele 6 anos depois, mas sem nunca ter deixado de escrever nesses 6 anos. Então, Histórias de Médico em Formação, que são pequenas crônicas da vida acadêmica, é considerado o livro zero, né? Enquanto o livro seguinte, que é um livro de contos chamado O Carnaval dos Animais, esse é, de fato, considerado o primeiro livro de carreira do Moacir. Início dos anos 60, Moacir, ainda na faculdade, foi um tempo de grande agitação política no Brasil e, especialmente, no Rio Grande do Sul. Em 61, Jânio Quadros renuncia e os ministros militares se opõem à posse de João Goulart. O Rio Grande do Sul entra em polvorosa, Brizola começa a capitanear a cadeia da legalidade para que a democracia prevalecesse e João Goulart pudesse tomar posse. Então, João Goulart volta ao Brasil. Ele estava na China quando Jânio renunciou, ele volta ao Brasil via Uruguai e, a partir dali, a cadeia da legalidade garante a posse dele. Moacir era estudante e participou intensamente da campanha da legalidade. Os estudantes se reuniam num restaurante universitário da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e, dali, seguiam até o Palácio Piratini, sede do governo estadual, pela Lomba do Sétimo. E, em chegando ao Palácio Piratini, muitas vezes eram recebidos pelo próprio governador Brizola, na época, que, usando até arma em punho, pelo menos ele tinha, a foto mostra aqui ele portando uma metralhadora, o povo agitado, gritando: governador, nos dê armas, governador, nos dê armas. O Brizola ria, né, porque ele sabia que os tempos difíceis ainda viriam mais à frente, como de fato vieram, mas o Rio Grande do Sul, como se dizia na época, se pôs de pé pela legalidade, né? O Rio Grande do Sul se encheu de brios, se encheu de ufanismo e realmente caminhou com Brizola pela legalidade, e os comícios eram praticamente diários. Aqui na foto a gente vê algumas dessas manifestações, né? E aqui temos também uma foto do Brizola em rádio, falando, né, na defesa da democracia e dizendo: se precisar, vamos pegar em armas, e já preparando o povo para o que poderia acontecer dali à frente. Moacir participou intensamente e nos livros de crônicas ele lembrava muito claramente desses comícios, dessa agitação estudantil nesse começo dos anos 60. Em 62, quando vem a formatura, era natural que o Moacir fosse escolhido orador da turma. Afinal, ele tinha um bom texto e era um excelente orador. Mas, para surpresa de muitos, ele fez um discurso muito agressivo, com toques revolucionários e instigando a turma a fazer uma medicina social voltada para a comunidade, o que não se via tanto naquela época. E ele começa o discurso dele de formatura citando um poema de Ferreira Goulart, que, coincidentemente, veio a ser acadêmico também aqui na Academia Brasileira de Letras, e eles não se conheciam. Moacir ainda era estudante e Ferreira Goulart já era um poeta bastante renomado. E o poema diz o seguinte: morrem 4 por minuto nesta América Latina. Não conto os que morrem velhos, só os que a fome extermina. Não conto os que morrem velhos, que na América Latina esses são poucos. Os homens aqui mal passam dos 30. Não conto os mortos de faca, nem os mortos de polícia.
Conto os que morrem de fébrica e os que morrem de tísica. Conto os que morrem de bulba, de tifo e de verminose. Conto os que morrem de crupe, de cancro e de esquistossomose. Mas todos esses defuntos morrem de fato é de fome, quer a chamemos de febre ou de qualquer outro nome. Morrem de fome e miséria 4 homens por minuto, embora enriqueçam outros que deles não sabem muito. Bom, esse discurso inflama a turma e deixa os diretores da faculdade de olho arregalado. Mas Moacir não para aí. Dedo em riste, ele fala o que nem todos queriam escutar na época. A medicina só será verdadeira quando a formação universitária for orientada no sentido de uma maior ligação com a realidade brasileira, em vez de ficar isolada dos problemas do nosso povo. A medicina só será verdadeira quando os médicos deixarem de gravitar ao redor de uma reduzida minoria de favorecidos. Prossigamos juntos, colegas. Hoje, dia da formatura, quando o Brasil nos chama para o caminho da medicina honesta, realizadora, nós podemos responder, como tantas vezes o fizemos no curso médico: estamos presentes. Encerrado o discurso, estava todo mundo boca aberta, sem saber o que fazer. A plateia se dividiu entre vaias, houve alguns aplausos. Mas o diretor da faculdade pediu a palavra e disse que Moacir era um jovem angustiado, fora da realidade, né? Um discurso de um jovem que não sabia muito bem o que queria, enfim. Estava como se fosse um jovem desorientado. E o Moacir diz o seguinte: enfim, a festa terminou e no dia seguinte eu era mais um médico brasileiro. Quando ele deixa a faculdade, ele não sabia muito bem que especialização ele ia cursar. Ele só tinha uma certeza: ele não queria abrir um consultório de luxo. Isso ele não ia fazer para atender a minoria de favorecidos que ele se trata aqui. Ele queria trabalhar com saúde pública, muito também para retribuir os 6 anos de faculdade gratuita que ele havia cursado. E aí ele fala: eu me formei em medicina em 62. Trabalhei como clínico durante alguns anos, inclusive em um sanatório de tuberculose. Ali tive uma visão diferente da doença. Constatei que esta podia ser vista como um problema da população, diagnosticada, prevenida e tratada. E o Brasil tinha um excelente programa na época. Fiz então uma opção: fui trabalhar em saúde pública, o que fiz pelo resto da minha vida profissional. Antes disso, né, ao sair da faculdade, ele ainda se casa com Judith Oliven, né, que hoje, depois de tantos anos convivendo com médicos e literatura médica, é professora de inglês para médicos, né? Ou seja, também essa influência foi passada ao longo da carreira do Moacir. Quando ele sai da faculdade, ele passa a trabalhar primeiramente na área de nefrologia. Atendeu na enfermaria 29 da Santa Casa de Misericórdia, trabalhou no Lar dos Velhos, no Sanatório Partenon, que era sanatório de tuberculosos, e também no SAMDU. SAMDU era o Serviço de Assistência Médica Domiciliar de Urgência, né, que atendia, fazia exatamente o que o SAMU hoje faz, de certa forma, né? Ele também prestou concursos e ele achava que os médicos deveriam ser mais sensíveis aos necessitados. Ele prezava, sobretudo, uma medicina social em que o médico tivesse um contato olho no olho no paciente. Ele reclamava muito dos colegas que sentavam atrás de uma mesa e, ao ouvir o paciente, só anotavam os sintomas, procuravam fazer um diagnóstico, receitar um remédio, e não tinham um contato olho com, não procuravam ouvir de fato o que o paciente tinha para dizer. E o Moacir, como humanista que ele sempre foi, se preocupava com isso, né? E aí ele começa a dar plantões em unidades de saúde pública, e aí ele tem pela primeira vez o contato com essa medicina social que ele tanto pregava já na juventude. Ele descreve da seguinte forma: meu trabalho como plantonista consistia em ir numa jipe ou numa velha ambulância às vilas populares de onde provinham quase todos os chamados. O que via naqueles tugúrios me horrorizava. Por vezes, eram 5, 6, 10 pessoas amontoadas numa maloca pequena, abafada, fétida. Eu nunca tinha tido um contato tão íntimo com a miséria, nem na Santa Casa, nem no Sanatório Partenon. Aquilo era uma coisa degradante, embrutecedora. Meu desespero me levava, por vezes, a uma situação de impotente irritação com o que via naquelas comunidades. O fatalismo daquela gente. Eu tinha clara consciência de que pouco podia fazer por elas.
A diarreia de uma criança repetia-se 2, 3, 4 vezes até o óbito pela desidratação. Ocorria-me que a solução do problema teria de ser coletiva. Comecei a ir à rádio da cidade, fazendo um rudimentar trabalho de educação para a saúde. Mas isso era pouco. Eu sabia que era pouco. Na vida de todo médico, chega um momento em que ele anseia por uma ação mais abrangente, não limitada à cabeceira do leito. O que lembra a todo médico brasileiro a figura de Oswaldo Cruz. A militância política do Moacir, naquele começo dos anos 60, cobrou seu preço em 64, quando veio o golpe. Ele presta um concurso público para ingressar no Estado, e quando ele já está no salão lotado com os candidatos, um fiscal anuncia no microfone o nome dele e de um outro candidato pedindo que eles o acompanhassem. E quando ele acompanha esse fiscal para o lado de fora, ele diz o seguinte: olha, eu tenho ordens de não deixar vocês fazerem a prova e vocês vão me acompanhar, vocês vão sair aqui da área de provas. O Moacir fica revoltado, não aceita essa explicação e ele quer uma resposta. Por que eu não posso fazer a prova? E a resposta do fiscal foi simples e direta: olha, eu não sei e se eu fosse tu eu não perguntava. E assim terminou a primeira tentativa dele de ingressar para o Estado. Ele só ingressaria realmente no Estado 2 anos depois, em 1966, quando ele foi aprovado num concurso para a Secretaria de Saúde. Em 69, ele foi convidado a chefiar a equipe de Educação e Saúde da mesma secretaria. E é uma época muito interessante, porque o Rio Grande do Sul iniciava, então, uma campanha pela erradicação da varíola. Além de outras doenças contagiosas, você tinha coqueluche, tétano, paralisia infantil, difteria. E essa iniciativa desencadeou uma modernização da secretaria. Pela primeira vez foi introduzido uma vigilância epidemiológica, que era um sistema rigoroso de notificação de casos suspeitos e campanhas abrangentes de esclarecimento da população, né? E por trás dessas inovações estava um grupo de jovens médicos, né, que formou uma equipe realmente pioneira, que implantou um modelo pioneiro de controle e monitoramento dessas doenças, que até então eram tratadas só caso a caso. Não havia um olhar abrangente, não havia um olhar para toda a comunidade, principalmente ações preventivas. Essa jovem equipe, que o Moacir participou na época, criou esse trabalho pioneiro, que até hoje é referência para a Secretaria de Saúde, para as ações de saúde pública no Rio Grande do Sul. E essa foi uma fase muito importante na medicina pública no Rio Grande do Sul, porque ele representou o controle de várias doenças transmitíveis e uma queda muito grande nos índices de mortalidade infantil. E Moacir aqui aparece ao lado do amigo dele à esquerda, o Germano Bonneau, que depois foi secretário de Saúde, também deputado, permaneceram amigos a vida inteira. Eles dois fizeram parte dessa equipe que lançou esse trabalho pioneiro. Aqui eles estão visitando o Instituto do Coração. Moacir, então, descobre que era exatamente isso que ele queria fazer, ele tinha encontrado a vocação dele e queria se aprofundar no tema. Em 1970, ele vai fazer uma pós-graduação em medicina comunitária em Israel. Ele fica encantado com o sistema israelense, chama Kupat Holim, e volta cheio de ideias ao Brasil de como trazer alguns dos projetos implantados em Israel para cá. Mais tarde, ele se tornou diretor do Departamento de Saúde Público e deixou uma legião de admiradores, como o próprio Bonneau, que aparece aqui na foto. Bonneau diz o seguinte dele: Sclier tinha uma inteligência acima da média. Era muito eficiente, admirado e realmente gostava do que fazia. Moacir também depois tornou-se professor na antiga Faculdade Católica de Medicina de Porto Alegre, hoje chamada Universidade Federal de Ciências e Saúde. E ali ele difundiu esse conceito humanista, essa medicina social, a qual ele já vinha se dedicando há muito tempo, né? E formou gerações de médicos preocupados com esse tema. Em 93, ele foi professor visitante na Universidade de Brown, nos Estados Unidos, justamente na disciplina de Humanidades Médicas, né? E fez seu doutorado aqui no Rio de Janeiro, na Fundação Oswaldo Cruz, num tema muito interessante chamado da Bíblia Psicanálise, né? Que trata justamente da evolução da medicina desde os tempos remotos até os dias de hoje, e falando de psicanálise, que é um tema que sempre fascinou ele, né, e que foi alvo de inúmeras romances e crônicas e textos dele.
Moacir também participou de inúmeros congressos de clínica médica, de saúde pública e também muito da saúde do idoso, que era um tema que preocupava ele demais, né? Se dedicou muito a palestras, se dedicou a ministrar cursos sobre saúde pública em universidades americanas e participou de bancas de doutorado, recebeu inúmeras honrarias, né, nessa área de saúde pública. A tese dele da Bíblia Psicanálise, Saúde, Doença e Medicina na Cultura Judaica, foi aprovada aqui na Fiocruz em 29 de outubro de 99. Bom, com isso, a gente passa, então, à parte da literatura que trata de temas médicos do Moacir. Moacir escreveu pelo menos 20 livros que tratam de medicina, seja como romance, como crônica, contos. Nós não vamos abordar os 20 aqui, mas eu vou pegar algumas obras e algumas influências que marcaram a trajetória dele e influenciaram, inclusive, os textos dele na área médica. Ele dizia o seguinte: a literatura muitas vezes se inspirou na doença e na figura do médico para revelar obras magistrais, e muitos jovens buscaram essa profissão por influência dos livros e dos seus autores. E aqui tem os preferidos do Moacir. Montanha Mágica, de 1924, de Thomas Mann, foi uma referência óbvia, né? Numa época em que a tuberculose ainda era tratada em sanatório. Ele escreve esse livro, que é publicado no Entre Guerras, né, após a Primeira Guerra, e ele usa Thomas Mann usa a doença para mergulhar na condição humana, porque a doença nada mais é do que a emoção transformada. E Mann aborda a saga de um engenheiro naval que vai visitar um primo num sanatório em Davos, na Suíça, e ele mesmo se descobre doente, né, é diagnosticado com tuberculose, e uma estada que era para ser por dias se transforma em uma estada de semanas, que viram meses, que viram anos, e ali ele se relaciona com uma miríade de personagens e acaba formando um microcosmo da Europa na época, né, um livro muito interessante do Thomas Mann. A Morte de Ivan Ilitch, de 1886, do Tolstói, também é uma curta, dilacerante história sobre um homem que está morrendo de câncer, enfrentando a hipocrisia e a diferença de médicos e familiares. Errol Smith, de 1925, de Sinclair Lewis, uma irônica descrição dos bastidores da ciência. Errol Smith é um brilhante médico e cientista reconhecido que um dia é convidado a assumir um cargo no Instituto de Investigação e Prestígio de Nova York. Nas suas experiências contra um surto de peste bubônica, ele descobre um fago que destrói bactérias numa ilha fictícia. Mas quando a mulher de Martin, Leora, morre da praga que Martin foi encarregado de estudar e exterminar, ele perde o controle de si e dos seus princípios. O livro é uma crítica sobre as perspectivas da medicina nos Estados Unidos na década de 20. O Dilema de um Médico, de Bernard Shaw, peça de 1906, também tem um prefácio que o Moacir considera uma das melhores análises sobre a mercantilização da medicina. E ele fala o seguinte: pagar a um cirurgião pelas pernas que amputa, da mesma forma que se paga um padeiro pelos pães que faz, é acabar com toda a racionalidade. Né? Ou seja, é um médico renomado, o Dr. Ridgen, que descobre um método para curar a tuberculose. E um dia ele é procurado por uma belíssima mulher para que ele cure a doença do marido dela. Mas ele se apaixona pela mulher e ele tem que decidir se ele vai curar o marido, que é um salafrário, ou se vai curar outros pacientes que são honestos. Ele fica nesse dilema. E o Bernard Shaw faz um trabalho muito interessante sobre isso. Outra peça clássica, o Doente Imaginário de Molière. Foi a última peça escrita pelo Molière e satiriza impiedosamente a medicina, faz uma análise psicológica da hipocondria. Como sugere o título, o personagem ele acredita que está doente, mas nada indica que ele realmente esteja. Mas aí ele é manipulado pelos médicos e pela própria esposa que está interessada na doença. E tudo isso tratado com muita ironia, com muito cinismo por Molière. Olhar os Lírios do Campo, que eu mencionei aqui, de Érico Veríssimo, também trata da mercantilização da medicina, quando ele aborda a história do Dr. Eugênio Fontes, que é um médico menino pobre que estuda medicina, mas opta por uma vida de conforto e se casa com a filha de um rico empresário. Uma obra que influenciou muito Moacir ainda na juventude. E O Alienista, de Machado de Assis, é outro clássico que ele não poderia deixar de fora, que é uma sátira à psiquiatria autoritária do final do século XIX, passada na cidade fictícia de Itaguaí. O doutor Simão Bacamarte começa a internar pacientes um atrás do outro, e aí ele tem um raciocínio perturbador. Se a loucura é tão disseminada, o hospício deveria ser reservado não para os enfermos, mas para os sãos. E vamos passar, então, aos
livros do Moacir que têm a medicina como personagem, como tema central, ou inspirados na medicina. O Exército de um Homem Só, que foi um dos primeiros romances do Moacir, não é um livro sobre medicina, mas ele tem uma sátira à psicanálise, uma passagem que envolve psicanálise, que é muito interessante a forma como Moacir analisa. O livro trata de Mayer Ginsburg, né, a saga de um judeu que chega a Porto Alegre e era menino vindo da Rússia, ou seja, totalmente inspirado nas origens do Moacir. E ele se transforma no Capitão Birubidjan, que é uma espécie de Dom Quixote do Bonfim. E ele tenta construir uma nova Birubidjan em pleno Bonfim, uma utopia socialista, né, que se opõe a tudo e a todos. Não quer comer, não quer mais nada, ele só pensa em construir a pátria socialista dele em pleno Bonfim de Porto Alegre. E a mãe, que é uma mãe tipicamente judia, uma Yiddish Mame, né, como se fala em Yiddish, não entende o que se passa com o filho, e o pai do Mayer resolve ajudar. E aí Moacir simula a passagem do Dr. Freud para Porto Alegre. Ele estava a caminho de Buenos Aires, e o avião sofre uma pane e é obrigado a fazer uma escala forçada em Porto Alegre. E Moacir bota o Dr. Mayer como um homem que busca a cura do filho através da psicanálise. Então, ele descobre que Freud está no aeroporto e vai atrás dele convencê-lo a tratar o filho. E diz barbaridades para o Dr. Freud. Dr. Freud, eu sei que o senhor é um médico muito renomado, eu sei que o senhor é um homem muito importante, mas o senhor tem que analisar meu filho. O senhor tem que... Ele tem problemas, mas eu sei que o senhor pode ajudar. E o Dr. Freud tenta se desvencilhar dele de toda forma, e ele persegue, e no final ele diz assim, Dr. Freud é um médico realmente muito bom, e além de tudo, não cobra caro. E tudo por isso, por uma conta de uma consulta que ele teria dado a ele em pleno saguão do aeroporto, né? E essa foi um dos primeiros romances publicados em 1973, O Exército de um Homem Só. O Ciclo das Águas, que é de 1977, tem uma história interessante. Também não é um livro sobre medicina, sobre temas médicos, mas é inspirado num caso real que Moacir viveu quando medicina. Ele dava plantão no Lar dos Velhos, que é uma instituição de idosos fundada pela comunidade judaica de Porto Alegre. E ali ele atendia uma senhora bastante idosa já, com um estágio avançado de senilidade. Uma mulher muito vaidosa, que gostava de cantar, se arrumava no espelho sempre, mas ninguém queria ficar do lado dela, ninguém queria dividir uma mesa com ela, ninguém queria dividir um quarto com ela. Moacir não entendia muito isso. Quando ela adoecia, Moacir ia lá, ia cuidá-la. E assim que ele chegava, ela a puxava para dentro do quarto, fazia sentar na cama e imediatamente fazia uma investida de cunho sexual contra ele, né? E Moacir não entendia isso, repetia duas, três vezes. Moacir ficou intrigado e começou a perguntar o que acontecia com essa mulher. E descobriu que ela tinha sido uma antiga dona de bordel. Ela tinha sido uma das antigas polacas, aquelas judias trazidas do leste europeu, né? Que, sob a falsa promessa de casamento aqui no Brasil e em outros países latino-americanos, acabava sendo escravizada, virava prostituta, e eram oferecidas como francesas, porque valorizava, né, a clientela. E aí ele descobriu, inclusive, que havia uma instituição chamada Tzvi Migdal, né, que era encarregada exatamente do tráfico dessas mulheres. E o tema fascinou Moacir de tal forma que ele escreveu esse romance chamado Ciclo das Águas. E ele conta a história de uma personagem chamada Esther. A Esther é trazida para a América do Sul e ela é enganada. Quando chega aqui, se torna prostituta e representa a situação degradante de muitas outras mulheres judias que padecem do mesmo engodo quando vieram para a América, em busca de uma vida melhor. Mas nem por isso deixa de exibir sua sexualidade, de experimentar o prazer. E ela escreve cartas para a família que nunca são respondidas. E uma carta ela escreve para a mãe. Ah, mãe, tu não me ensinaste, mas aprendi ligeiro. E gosto, mãe, é bom. O médico russo, teu marido, sabe degolar galinhas, mas não sabe te fazer gozar. Prazer assim tu nunca tiveste, nunca terás. E eu, marido, não tenho. Mas se soubesses como é bom um homem e a vida que eu levo. Essa citação é um monólogo da Esther, quando ela chega, ela escreve essa carta para a família, e o médico russo é o médico que ela conheceu no navio
quando ela estava vindo ao Brasil e que introduziu ela nos prazeres do sexo. E assim ele compõe essa personagem, Esther, e o livro é um dos primeiros, se não o primeiro, que trata de um tema que até hoje é tabu na comunidade judaica, que é o tema das polacas, né? Que é um tema que muitos na comunidade não gostam de tratar, não gostam de lembrar dessa história, mas as polacas foram uma realidade em várias cidades do Brasil, inclusive tiveram cemitérios próprios, tiveram sinagogas próprias, e depois que Moacir lançou esse livro, outras obras vieram já com cunho histórico, né? Como a Beatriz Kuznir, a Esther Lagman, que aí se aprofundaram mais numa pesquisa realmente sobre a história das polacas, né? Interessante também, ainda falando do ciclo das águas, é que a água ela tece uma rede simbólica que fala da transição psíquica e emocional das personagens, né? Moacir faz um paralelo entre o ciclo das águas e o ciclo de vida dos próprios personagens como uma constante transformação, uma reviravolta na vida deles, e cada vez que uma fase mais calma remete a uma passagem da água leve e clara, né? Quando a água está escura, é uma passagem mais turbulenta que fala da dor humana. Então, a água se encarrega de levar a dor humana. Essa é a analogia que Moacir faz no ciclo das águas. Em 78, ele escreve Doutor Miragem, que é um romance sobre a medicina brasileira na modernidade, com os dilemas e as contradições que opõem a ciência médica e o social. Doutor Miragem é a história de um médico que é sequestrado por um rapaz, levado para uma cidade fictícia do Rio Grande do Sul. E aí, durante o cativeiro, eles descobrem que as vidas deles já se tinham se cruzado no passado, né? E, ao se cruzarem, eles descobrem muito mais semelhanças do que diferenças. E o próprio médico começa a questionar os valores e conceitos que ele tinha aprendido na faculdade e toda a prática médica. Moacir expõe isso de forma como uma contradição que ele vive já como médico formado, né? O livro ganhou o prêmio Guimarães Rosa do governo de Minas Gerais. Bom, Sonhos Tropicais remete a uma realidade que até hoje é bastante presente, que é o Rio de Janeiro de 1904, ou seja, o Rio de Janeiro do início do século passado, com barricadas nas ruas, postes derrubados, bondes incendiados. Nós estamos falando do Dr. Oswaldo Cruz, né, e da revolta da vacina, em que ele está na origem dos distúrbios. Oswaldo Cruz é pioneiro na tentativa de erradicar a febre amarela, mas acaba provocando uma grande batalha social. Só que ele não conta aqui a biografia do Oswaldo Cruz, ele prefere isso como uma analogia dos tempos que o Brasil vivia então, em que a medicina, a modernidade, se opunha ao atraso, né? Ou seja, você querer levar a cura e a população não deixar que isso acontecesse. Então, ele está no centro de uma grande turbulência social que impede que a medicina chegue, de fato, à população. E Moacir romanceia essa história em Sonhos Tropicais. Esse livro deu origem a um filme dirigido por Andrés Turmin, em 2002, que tem Carolina Kastin, Hugo Carvana e José Lev Goy no elenco. E, fascinado ainda pela história desses dois sanitaristas, ele escreve, aí sim, um perfil biográfico, tanto de Oswaldo Cruz quanto um de Oswaldo Cruz com Carlos Chagas, né, em que ele retrata o contexto histórico que marca o trabalho de cada um. Eles dois começaram a fazer carreira como médicos de consultório, mas sem muito sucesso, e depois são convidados a trabalhar em saúde pública para desvendar as causas das epidemias às quais eles se dedicaram. No caso do Oswaldo Cruz, a febre amarela, e no caso de Carlos Chagas, a malária, né? E ele mostra como o talento, a dedicação, a persistência, a inteligência desses dois acabou fazendo uma enorme diferença na saúde pública e serviu de modelo para várias gerações de médicos que vieram depois, né? Mas, naquela época, a verdade é que a ciência brasileira ainda engatinhava e a compreensão da sociedade sobre a necessidade de você ter tratamentos para as duas epidemias ainda era quase nenhuma. Então, a obra se destaca pela qualidade da pesquisa científica como também pela aplicação prática, né? dos dois conceitos que tanto Oswaldo Cruz quanto Carlos Chagas implantaram na época. A Majestade do Xingu trata também um romance que trata da vida de Noel Núteus, que Moacir conheceu, inclusive. Foi um sanitarista, filho de imigrantes judeus, e um indigenista, né, que faz um trabalho, uma carreira muito interessante também, como
como sanitarista, e também a trajetória dele começa num vilarejo da Bessarábia e termina nas aldeias do Xingu, fazendo justamente a trajetória de Noel Núteus na época. Também é um romance inspirado numa história real, né? Meu filho doutor trata de crônicas muito interessantes sobre medicina e judaísmo. Moacir pergunta: por que tantos médicos são judeus? De onde vem essa histórica associação entre judaísmo e medicina? E Moacir busca as respostas a essas questões na história, na literatura e, evidentemente, no humor judaico, né? E o resultado é um texto muito bem, é um texto informativo, mas que também pode ser lido como um relato das várias experiências da medicina ao redor do mundo, né? E aí tem um texto muito bacana que ele escreve em Meu Filho Doutor, que diz o seguinte: há todo um folclore sobre a mãe do médico. O anedotário judaico é um bom exemplo. As mães judias, como as mães italianas e as libanesas e as japonesas, eram imigrantes que tinham dado muito duro para que os filhos pudessem estudar. E os estudos eram uma forma de reconhecimento social muitas vezes negado às pessoas de origem humilde. Ilustra-o bem aquela história da mãe judia que está passeando no parque com dois filhos pequenos. Alguém lhe pergunta: que idade têm as crianças? O clínico está com 4, o cirurgião está com 2. Meu filho doutor era uma expressão que enchia de orgulho qualquer mãe, principalmente uma mãe judia. E em matéria de mãe judia, ninguém batia a genitora do doutor R, que ele fala só com as iniciais. Fazíamos plantão juntos, e sempre que isso acontecia, a mãe dele vinha ao hospital. Não para ser atendida, mas sim para lhe trazer um sanduíche e uma térmica com café com leite. E ela dizia: eu sei que a comida de hospital é ruim, dizia ela, a guisa de desculpa. Uma desculpa desnecessária. Mãe de médico, por definição, está perdoada por toda a eternidade. A Face Oculta, que foi publicado em 2000, fala mais dos bastidores da medicina, um universo repleto de mitos, de descobertas, de medos e conquistas, principalmente como a medicina era tratada nos primórdios, de uma forma mais religiosa até os dias de hoje. E ele esclarece várias dúvidas que ajudam a manter o corpo vivo, né? E aí ele trata disso em uma centena de crônicas que são publicadas no livro. Esse trabalho é muito interessante. Saturno nos Trópicos foi publicado em 2003, aliás, ano da posse do Moacir na academia, e é um estudo sobre a melancolia que o Moacir diz herdada da Europa, né? E é um sentimento contra o qual o Brasil lutou durante muitos anos e que busca até hoje substituir pela esperança, né? E como a melancolia atravessa os séculos e desembarca no Brasil numa conjuntura sombria, né? Mas que também abre novos caminhos nas ciências e na arte. Mas se trata desse tema com uma pesquisa histórica muito extensa, né? E aí ele diz o seguinte: cruzando o Atlântico, os navios europeus chegam ao Brasil trazendo as sementes da melancolia. E essa trajetória é reconstruída num livro que incursiona pela literatura, pelas artes plásticas, pela medicina e pela política. Assim, traçamos um panorama abrangente da história da melancolia e das suas repercussões na cultura brasileira. Entre os autores citados por Moacir nesse trabalho estão Cervantes, Shakespeare, o próprio Machado de Assis e Clarice Lispector. O Olhar Médico é outro livro de crônicas, também sobre medicina e saúde, em que ele funde, aqui sim, a figura do escritor e do médico, né? Como é que as duas carreiras caminham não só em paralelo, mas como elas têm uma interseção muito rica e como uma influencia a outra. Então, ele fala dessas duas atividades às quais ele se dedicou, mas com um texto recheado de humor, de ironia. E aqui nós chegamos ao Território da Emoção, que já é um livro póstumo também de crônicas, crônicas organizadas pela Regina Zilberman, que é uma das maiores especialistas, críticas literárias, especialistas na obra do Moacir, e que aqui são apenas crônicas médicas que ele publicou ao longo de mais de 30 anos no jornal Zero Hora, né? E aqui ele fala dos primeiros médicos escritores, ele fala de Galeno, ele fala de Vesalio, ele fala até de Thomas Mann, que a gente citou mais cedo, também de Tolstói e Molière. Recorda os tempos de estudante dele e de todo o idealismo, de toda a prática, né, que ele teve vivenciando essa medicina social que ele tanto pregava na carreira dele. E aqui ele tem uma crônica que ilustra bem a visão dele em relação à medicina.
A crônica chama-se Há um Médico a Bordo? Poucas coisas devem ser mais desconfortáveis para um médico do que, estando ele a bordo de um avião, ouvir pelo alto-falante o pedido. Se há algum médico a bordo, por favor, se apresente. É certo que não se trata de nenhuma homenagem. Ao contrário, provavelmente é galho, um problema que não será fácil de resolver. Em primeiro lugar, os aviões têm um desagradável hábito de trafegar muito acima da terra firme, onde ficam os hospitais e os ambulatórios. Depois, o equipamento a bordo é necessariamente restrito. Ninguém vai encontrar ali um eletrocardiógrafo ou um esfigmomanômetro. Mas, mesmo contando apenas com o raciocínio e as mãos nuas, o médico não pode se omitir. Ele tem de se levantar, ele tem de acenar desamparado para a aeromoça. Foi o que aconteceu comigo num voo Rio-Porto Alegre. Se há algum médico a bordo, olhei ao redor, não tinha. Não havia médico nenhum, ou pelo menos nenhum médico disposto a assumir sua condição. Mas sempre é melhor um médico de saúde pública do que nenhum médico. E quero dizer que os sanitaristas frequentemente compensam com bom senso, resultante de sua visão global, o que lhes falta em conhecimento. De modo que me apresentei. Felizmente, não era coisa grave. Uma senhora com um pouco de pirose, azia, para falar a verdade. Ela mesma fez o diagnóstico, informando que a sua hérnia de hiato de vez em quando a incomodava. Havia antiácido na pequena farmácia do avião, de modo que minha intervenção médica terminou com um êxito estrondoso. Nem sempre as coisas são tão fáceis. Não em manuais médicos, mas em revistas de divulgação, às vezes parecem histórias de situações muito angustiantes. Há uns anos, um médico russo, a bordo de um submarino, operou a si mesmo de apendicite, o que deve exigir uma coragem monumental. Num submarino ocorreu outra operação de apendicite. Foi na Segunda Guerra Mundial e quem fez foi um enfermeiro de bordo, orientado pelos rádios dos médicos da base. Por isso, é bom contar com o médico a bordo. O que lembra a história da mãe judia, sempre ela, que em pleno voo levantou-se gritando: "Um médico, um médico, há um médico a bordo!" Levantou-se um doutor e veio correndo: "Eu sou médico, minha senhora, o que é?" E ela, sorridente, mostrou à filha: "Ah, doutor, se o senhor soubesse a noiva que eu tenho aqui para o senhor..." Eu vou, antes de encerrar a apresentação, a gente vai exibir um documentário chamado Caminhos de Sclier, que foi um documentário que a gente preparou para a exposição de 2014, chamado Centauro do Bonfim. Mas eu gostaria de encerrar com a frase que eu acho que é a frase que, a mim, mais marca a trajetória do Moacir e que dá sentido a esse painel, que é a explicação dele sobre as palavras, o ofício das palavras. E ele diz o seguinte: contar uma história é estabelecer vínculos afetivos com as pessoas. Para isto servem as palavras, para estabelecer laços entre as pessoas e para criar beleza, pelo que a elas devemos ser eternamente gratos. Obrigado, gente. Eu vou pedir, então, mais uns 10, 12 minutos de atenção de vocês. Nós vamos agora passar esse documentário Caminhos de Sclier, que foi exibido em 2014. Puder apagar a luz. Cada vez que volto à Redenção, é como se voltasse à infância. O som da areia rangendo sob a sola dos sapatos é um som que ficou impregnado na minha memória. Mico era o meu apelido. Penso no Mico e volto à minha dimensão verdadeira. Meu pai é um imigrante, veio da Europa no começo desse século, junto com os irmãos dele e com muitos outros imigrantes que vieram, foi morar no Bonfim. Meu pai chamava José, minha mãe se chamava Sara. Eles vieram da mesma região. Uma região chamada Bessarabia, que hoje se chama Moldávia, e que, na verdade, eles vieram pelas perseguições que havia. Era um clima de muita perseguição, se chamava pogrom, que eram matanças coletivas. Bom, a República do Bonfim
é uma região aqui de Porto Alegre, onde a maioria dos imigrantes judeus se localizaram, moravam e ali conviviam. E uma coisa que tinha um bom fim naquela época era uma intensa vida comunitária. As pessoas eram pessoas com poucos recursos, pessoas pobres que moravam em casinhas humildes, mas que tinham uma coisa que as pessoas pobres costumam ter. É uma convivência muito estreita, uma vontade de se ajudar, de conviver, de trocar experiências. Então, todas as noites, o pessoal costumava sentar em cadeiras na calçada e contar histórias. E aquelas histórias que eles contavam, eram longas de história, uma certa melancolia, mas também de uma grande esperança do país, que eles diziam que era o país do futuro. Então, ele, o Moacir assistia essas histórias. Eu também, a gente ficava na calçada, nas casas, né? As paredes, as casas simples, parede descascada, móveis velhos, né? Mas livros, chá e diálogo não faltavam. Bom, a dona Sara era professora, é a pessoa mais importante na formação do Moacir, porque ela disciplinou toda aquela inteligência espetacular do Moacir, teve um condutor. A primeira coisa que eu ganhei, antes mesmo de ganhar uma bicicleta, como outras crianças, foi uma máquina de escrever. Se eu ainda não aprendi a escrever, não foi por falta de prática. Eu estava, então, rabiscando, né, as historinhas, isso já com 6, 7 anos de idade. E a minha primeira obra foi até uma autobiografia, escrita em papel de pão. Né? Nós não éramos uma família muito abastada, de modo que até papel na minha casa era um certo luxo. Moacir cresce neste ambiente de imigrantes e vem para o Brasil sem adquirir a identidade brasileira, mas também não tinha perdido a identidade russa, mas mantinha um sentimento, uma emoção judaísta. O judaísmo tem uma coisa importante, né, que é esse culto à palavra escrita e o culto à arte de contar histórias, sobretudo de contar histórias com humor. Mãe judia não é uma invenção do folclore. Não é. É a realidade pura e simples. O Bonfim estava cheio de exemplares dessas mães judias. Tem uma história que eu adoro. É a diferença entre a mãe judia e a mãe italiana, né? Que a mãe italiana diz para o filho, se tu não comer, eu te mato. E a mãe judia diz, se tu não comer, eu me mato. Eu me mato. Né? Fecho os olhos e, sem muito esforço, eu lembro da nossa pequena casa na rua Fernandes Vieira. No fundo, o pátio onde um capim vicejava selvagem, mar. Nesse mar, eu navegava rumo a países distantes. Nunca desembarquei nas míticas regiões que povoavam a minha imaginação. De alguma maneira, foi o que eu fiz com a minha ficção. No ambiente do movimento juvenil, que era o DROR, que traduzindo é Andorinha, ele era um pouco escotismo, um pouco clube literário, era um pouco atividade sionista, e política, política no sentido de que os teóricos do movimento que criaram isso aqui eram de raiz socialista. A família Esclira sempre foi reconhecida pelo resto da comunidade como uma família muito intelectualizada. Eles só, alguns faziam uma ressalva, cuidado que eles são comunistas. Ele tem também uma outra faceta, que é não propriamente um militante, ele não chegou, não, tem uma militância efetiva, mas ele tem uma participação efetiva nos movimentos sociais. É uma base dele que vai se refletir na sua literatura. Em primeiro lugar, eu tinha um passado esquerdista, né? Era militante estudantil e, né? E tinha essa coisa assim, de querer fazer uma medicina social, né? Eu também achava que, como eu tinha feito uma faculdade de medicina pública, gratuita, né, eu tinha que retribuir o que eu recebera nesses 6 anos de curso. Você já tinha essa consciência ou você elaborou isso depois? Não, isso eu já tinha desde a faculdade. Era claro para você? Ah, isso era bem claro para mim. E o que eu não queria ser era um especialista num consultório luxuoso atendendo as elites porto-alegrenses. O que me empurrou para a medicina foi a doença.
o medo da doença, muitas vezes os médicos vão movidos pelos seus terrores internos, por essa vontade de ajudar o próximo, que nasce exatamente assim do pavor que inspira o sofrimento e a morte. O Moacir teve uma pessoa muito importante na vida dele, que foi a Judite. A minha melhor amiga casou com o melhor amigo do Moacir. Aí eles me convidaram para jantar, nós fomos jantar, os dois, o Moacir e eu. Aí o Moacir queria me encontrar outra vez. Eu tinha 19 anos, ia fazer vestibular, e ele me disse, olha, tu vai precisar de um atestado médico para fazer vestibular. Então, estou te trazendo o atestado médico. Bom, e aí a gente ficou junto e nunca mais se separou. Foram 2 anos de namoro, 45 anos de casado. Ao se formar médico na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, ele proferiu um discurso, ele era orador da turma, e o discurso dele era uma enorme uma crítica social. Ele abriu o discurso com os versos do Ferreira Goulart, não sei se conhece um poema que chama Morrem 4 por minuto na América Latina. A parte da medicina, para ele, era a parte da utopia que ele tinha. Terminado o ciclo básico, começava o ciclo clínico, que representou também para mim o contato com uma realidade ainda desconhecida, a realidade da miséria brasileira. Na Santa Casa, eram as enfermarias cheias, os pacientes em macas no corredor. Nas vilas populares da Grande Porto Alegre, onde estagiei, eu entrava em casebres, famílias inteiras doentes, crianças famélicas. Não era de admirar que muitos de nós estivessem engajados politicamente. Desde a faculdade, eu tinha percebido que os problemas de saúde no Brasil são problemas fundamentalmente do país, da população, não? São problemas que refletem nas pessoas, né, mas que derivam de uma situação geral de saúde, uma situação socioeconômica. Eu era estudante de medicina, estava no terceiro ano da faculdade. E na época, um grupo ia para uma enfermaria e outro ia para outra enfermaria. O meu grupo foi para a enfermaria 8 de cardiologia, nefrologia. E lá nós tínhamos um professor para cada 2 ou 3 leitos. O Scler era o nosso professor. Depois da faculdade, vim encontrá-lo na Secretaria da Saúde já nos anos 70. Né? Eu já estava formado. Ele tinha trabalhado um tempo no Sanatório Partenon. Aquela vivência no sanatório, aquela vivência junto ao Murialdo, aquilo fez ele se definir por saúde pública. Bom, agora, da educação sexual nas escolas, poderia ser uma maneira de diminuir a natalidade, controlar a natalidade? Bom, eu não sei realmente o que, que se propõe a educação sexual que está sendo implantada nas escolas, né? Eu acho que realmente, assim, se ajudar a desfazer os tabus que tem em relação a sexo e aos aspectos da reprodução, certamente colaborará. Então, ele tinha dentro da secretaria de nós, médicos sanitaristas, o respeito pelo que ele conhecia de clínica e pelo que ele aprendeu na área de saúde pública. Meus pais eram grandes contadores de história, gesticulando, né? Diz que o judeu nunca se afoga, porque quando ele cai na água e se ele não sabe nadar, ele vai contando uma história e aí ele nada de qualquer jeito. A questão bem-humorada das coisas, né? Isso aparece e vai aparecer sempre. Nas crônicas, que para mim são um grande laboratório, né? É a incubadora mesmo do trabalho dele, depois nos contos e, finalmente, nos romances. Eu conheci o Moacir nessa sala aqui. Ele vinha visitar o pai e, eventualmente, então, eu herdei a amizade do pai. Nós fizemos um livro juntos, chamava Pega para Caput. Era o Moacir, o José Guimarães, eu e o Edgar Vasques. A história do Pega para Caput, ela começa na LPM, lá pela década de 70, final da década de 70. Um dia vem dar na praia de Capão da Canoa um vidrinho com um testículo do Hitler.
E aí um grupo de nazistas quer recuperar aquilo ali, porque ali estava a possibilidade de criar um novo Hitler, e etc. E tal. Então, pô, virou uma verdadeira piração. Cada um escrevia um capítulo do livro e deixava a situação mais complicada possível porque escrevia o capítulo seguinte. Né? E cada um ia dando uma solução, então, e geralmente sacaneando o outro. E aí começou uma divertidíssima experiência criativa. Eu me lembro uma vez que eu estava tomando banho, não é um acontecimento raro na minha vida, né? Mas o que é raro é que me ocorreu uma ideia para escrever um conto quando eu estava tomando banho. E aí eu senti que eu tinha que imediatamente escrever, e sair do banho e sem roupa, né? Quer dizer, numa noite de inverno, né, que é um risco, comecei a escrever esse conto, porque senão ele ia embora, né? Depois eu aprendi a simplesmente anotar algumas palavras para me lembrar. E aí depois eu descobri a coisa mais importante, é que, ao contrário, a gente não deve anotar nada, não deve escrever imediatamente nada em se tratando de ficção. Porque se a ideia vamos dizer, válida, se ela se impõe, ela vai nos perseguir, né? Ela vai nos acordar no meio da noite, ela vai correr atrás da gente e nos obrigar a escrever. Onde ele estava, podia ser, por exemplo, num restaurante, de repente aparecia uma ideia, ele pegava um guardanapo, tomava nota num canhoto, talão de cheque, onde fosse, de repente surgiu uma ideia. Podia ter um baile ao redor dele, que ele sentava e escrevia. Eu me lembro que às vezes a gente ia para a praia na casa dos meus pais, a Judite e ele ia, estava todo mundo conversando, comendo, e ele ali com aquela máquina de escrever. Ou se não tivesse máquina de escrever, ele escrevia em qualquer lugar, e quando via, a história estava pronta. Meu pai pegava qualquer papel, né, até bilhete de avião, né, e de cartão de embarque, eu tenho vários na minha casa lá, ele escrevia, porque ele não queria parar, os meios não importavam, ele grampeava tudo, ó, isso aqui é o livro. Ele chegava com os originais, tudo recortado, colado de um jeito e tal, quando, na época em que era papel, assim, era um inferno, era durex, band-aid, fita de tudo quanto era jeito. É nas ruas de Porto Alegre, nos parques de Porto Alegre, nos lugares públicos de Porto Alegre, nos cinemas de Porto Alegre, nos teatros de Porto Alegre, eu encontro a mim mesmo, encontro o meu passado. Cada vez que eu chego na janela e olho, né, eu vejo coisas assim que são inspiradoras. Né? A entrada do Scliar na literatura coincide com o grande boom do chamado realismo fantástico da literatura latino-americana. O realismo fantástico é naturalizar o insólito, é apresentar esse fantástico, esse insólito, como uma coisa natural. Por exemplo, o centauro no jardim. Ele se destacou não pelo realismo fantástico, mas pela temática judaica. A própria literatura do Moacir é composta dessa... Ele se intitulava muito escritor judeu-brasileiro. Então, acho que o centauro representa muito isso. Eu acho que o que caracteriza a literatura do Moacir é que são parábolas, vamos dizer assim, parábolas religiosas sem a religião. Ele vai somando, né, esse conjunto multifacético, o bairro, a família, mas, sobretudo, a herança judaica que ele tinha. Ele nunca se esqueceu dela, né? Ela sempre foi muito onipresente para ele. Eu sou um leitor da Bíblia, não um leitor religioso da Bíblia. Eu leio a Bíblia deliciado porque eu acho que é uma grande narrativa. Eu pego esses temas bíblicos e trabalho com eles com outra perspectiva. Eu inverto a narrativa clássica. Ele botou o Bonfim no mapa do mundo, de fato. Mas sempre continuou sendo o mico do Bonfim. Entre os autores, assim, tipo Isaac Bashev Singer, Woody Allen e outros autores que utilizaram a temática judaica, o Scliar está neste grupo reconhecido internacionalmente. Se enchia de orgulho bairrista vendo os livros traduzidos do Moacir em todas as livrarias do mundo, né? Onde a gente entrava numa livraria, né,
em Paris ou nos Estados Unidos e tal, tinha um livro do Moacir traduzido. Eu acho que ele foi o autor brasileiro mais traduzido depois do Jorge Amado e do Paulo Coelho. Em 1974, comecei a escrever para o jornal Zero Hora de Porto Alegre. É uma experiência, no mínimo, curiosa. Passar da página do livro para a página do jornal. A crônica é uma versão literária da conversa de bar. Crônica é um gênero, enfim, que nasce para ser escrito e consumido de forma rápida. Porque o que o Scliar trazia para a crônica era esse olhar de cidadão do mundo, viajado, culto, e que conseguia traduzir isso numa linguagem simples. Ele era um homem apaixonado pela palavra em todas as suas formas. Todos diziam que eu era o escritorzinho do bairro do Bonfim. Eu nunca quis ser mais do que isso. Eu nunca quis mais do que devolver para aquelas pessoas as histórias que eles tinham me contado. Ele sempre achou que os acadêmicos deviam sair da academia e ir ao encontro da comunidade, né? Num país como o Brasil, né, que se vê tão pouco, as pessoas têm tão pouco acesso à cultura, se o escritor puder ajudar, né, a motivar as pessoas, e eu faço isso não só como escritor, eu faço como médico de saúde pública. Eu me acostumei a ir buscar a pessoa para se vacinar, né, a estimular a população a se vacinar. Literatura é a mesma coisa, literatura é vacina. Vacina não é contra a doença, mas é a vacina contra o desconhecimento. Moacir Scliar foi um ser humano acima de qualquer outra dimensão. A dimensão dele era a dimensão humana. Foi um guri do Bonfim que teve uma educação numa casa pobre. Ele nunca perdeu esse horizonte na vida dele. Um ser humano doce e maravilhoso. De enorme curiosidade e de muita generosidade. E ele sabia rir dele mesmo. Ele era, antes de mais, uma pessoa muito solidária, né? Era uma figura extraordinária, um grande fabulador. Assim, um homem do mundo, um cidadão do mundo. Essa que é a verdade. É um artesão da palavra. Ele foi um grande ser humano que escrevia extremamente bem. Ele podia escrever bem para vocês, mas como pai, ele era um cara de outro planeta. Eu tive o melhor pai que uma criança. O que pretendemos com o ato de escrever? Olhem por cima do ombro desse senhor, um pouco calvo, que dizem é autor de vários livros, mas que neste momento é apenas um escritorzinho do Bonfim, contando sua história. Para isso servem as palavras, para estabelecer laços entre as pessoas e para criar beleza, pelo que a elas devemos ser eternamente gratos. Depois dessa palestra e conferência que o Gabriel nos deu, um retrato do médico e do escritor, e desse documentário em que a vida, nós estamos revivendo aqui, trazendo a figura de Moacir Scliar de volta à academia, e não há muito o que falar, mas eu imaginava que, coordenando esse ciclo, quando imaginamos literatura e medicina, a primeira coisa que pensamos foi em trazer Moacir Scliar para essa vida. Porque a academia teve muitos médicos em seus quadros, mas nenhum deles, quer dizer, grandes médicos, mas nenhum deles fizeram uma ligação tão grande entre a medicina e a literatura. E nisso é que o título do ciclo exatamente diz literatura e medicina.
Isso foi o que Gabriel nos mostrou e o que o documentário também demonstrou para todos. A minha opinião pessoal é, quer dizer, a minha opinião é o seguinte, Moacir, antes de tudo, foi um humanista. Ele teve uma visão social da literatura e da medicina. Teve uma visão do próximo. Teve uma visão das pessoas que não tiveram oportunidade, como ele, de estudar, de trabalhar, de conseguir empregos, como hoje 14 milhões de pessoas no Brasil não têm. Essa visão que vem da juventude, da época de 61, e que permeou toda a vida de Moacir Schlier, é uma visão do escritor, daquele que está preocupado em transmitir ao leitor a nossa pobre situação de mortais. E, nesse sentido, é que Moacir é imortal. Muito obrigado a todos. Nós agradecemos a presença dos amigos que aqui estiveram e que ouviram o nosso... Eu tenho apenas uma informação aqui que gostaria de passar para todos, da Academia Carioca de Letras, que amanhã, às 5h30, no seu Centro de Estudos Machadianos, vai ser levada uma peça de um ato de Machado de Assis, Quase Ministro. Então, estão todos convidados para a Academia Carioca de Letras. E também, para a próxima terça-feira, vamos ter aqui uma palestra sobre O Alienista, citado por Gabriel, de Machado de Assis. Muito obrigado a todos e até terça-feira próxima. Todos.